Pode? Olá, seja muito bem-vindo. Hoje a gente vai falar de altas ondas e de um cara que é sucesso absoluto em cima de uma prancha. Daqui a pouco você vai saber quem é. Antes eu tenho alguns recados para você. O primeiro recado é: se você tem uma ideia na cabeça e quer transformar em podcast, videocast, procura a Fornexus, agência especializada no assunto. Você chega com a ideia e sai daqui com o seu produto preparado, pronto para o seu canal no YouTube, para as redes sociais. Se você quer mais informações sobre isso, é só você ver nos contatos que estão nos comentários fixados desse vídeo, logo aqui embaixo. Também chamo a sua atenção para a Ripple, useripple.com.br, uma marca de roupas muito legal, roupas confortáveis, com excelente qualidade e com um preço muito legal também. Você entra lá no site da Ripple, escolhe as suas peças, camiseta, bermuda, roupa feminina tem também, escolhe lá o que você quiser, coloca no carrinho, na hora de pagar você digita o cupom EDUCA20 e você tem 20% de desconto, um descontaço para você. Então entra lá no site da Ripple. Peço a você encarecidamente para você se inscrever no canal, acionar o sino das notificações, compartilhar os nossos vídeos por aí, são vídeos de bate-papos muito legais que a gente já teve. Esse aqui, por exemplo, vai ser muito legal, você vai ver. Então compartilhe o nosso conteúdo por aí, para a gente continuar crescendo, para o canal continuar crescendo, para a gente a cada vez mais apresentar mais conteúdo de qualidade para você. Se você está a fim de fazer uma atividade física, uma caminhada, uma corrida, você também pode ouvir o Edcast nas plataformas de streaming: Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Deezer, Amazon Music, a gente está em todas. Então vai lá fazer a sua atividade e vai escutando as conversas, as nossas conversas muito legais aqui do Edcast enquanto você faz sua atividade. E eu lembro a você que a gente também está na TV Ambiental, canal 525 da NET. Estamos lá, então você pode ver o Edcast em quase todas as plataformas aí, e você não perde nada, não perde nenhum detalhe de todas as conversas interessantes que a gente já teve. Conversa interessante é o que esse cara vai ter aqui agora, que é o Lucas. E aí, Lucas, beleza? Campeão mundial, brasileiro, capixaba, tudo de bodyboard. Ah, o Mundial eu ainda tô mirando, mas Mas estadual campeão de etapas mundiais, já né? ganhei etapas do Mundial, já fui revelação do circuito mundial, né, quando eu entrei. E sou octacampeão capixaba profissional, quatro consecutivos, né? Esses últimos 4 anos aí eu consegui assegurar o título, que é difícil, né? Você se manter ali Se é chegar às vezes é até mais fácil do com que a se galera manter. nova chegando, querendo, né, te destronar, mas eu tenho conseguido aí manter a hegemonia. E Mundial, já venci algumas etapas e o brasileiro é meu grande objetivo de 2022. O título nas. 2022 começando agora. Isso aí. A pandemia mudou alguma coisa nessa rotina? Como é que ficaram os campeonatos nesse tempo? No ano mesmo que ela explodiu, 2020, né? não houveram competições e eu continuei treinando, né? Porque é ambiente aberto, então não tinha tanta restrição. Treinando aqui em Vila Velha, nas praias? Treinando em Vila Velha, como teve aquele momento, né? Como teve um momento um pouco crítico. Da pandemia, que ficou assim, pessoal com medo de sair de casa, a Isso. gente optou por surfar nos fundos de pedra, que aí ninguém via a gente indo, deixando ali, então meio que Fundo de pedra escondido. aqui em Vila Velha é onde? Ó, a gente tem vários aqui, a gente tem um D2, a gente tem um Coral do Deduz que é Céu, longe, né? Mas não é só os uma época, corais. não é só uma época que dá. Não, essas ondas aí especificamente elas quebram o ano inteiro. Claro que na temporada de onda no inverno elas têm mais. Né? Tem mais swell propício para essas ondas, mas esse verão agora tem dado altas ondas também, então eu não posso te dizer que existe a época específica, né? Não Dá é para igual. treinar o ano Dá todo. para treinar o ano todo. Isso aí. Sua última vitória é esse troféu que você trouxe aqui em Itacoatiara, não é É, isso? minha última vitória no circuito brasileiro, que é o meu foco desse ano, foi essa etapa aí, o circuito, né, que foi em Itacoatiara, uma das ondas mais poderosas do Brasil. Ele é um troféu que eu tenho muito carinho por ele, muito. Valorizo muito essa O vitória. mar lá é difícil pra caramba, né? Muito difícil. Onda grande. Eu considero Itacoatiara como as ondas mais pesadas do Brasil, de beach break, né? Falando de O que é beach praia. break? Praia, ondas na praia que quebram em fundo de areia, né? Então, Entendi. Itacoatiara pode ter certeza aí que se ela não é a mais, ela tá no top 3 aí de ondas mais poderosas. Agora, por que que você escolheu o bodyboard? Porque, assim, você vive disso, né? Hoje eu vivo do bodyboard. Mas, assim, quando você fala de destaque e expressão, a gente fala de surf, né? Todo mundo fala de surf. A gente vê os brasileiros aí arrebentando no circuito mundial e tal. Mas aí a gente não vê muita divulgação para bodyboard, a gente não vê muito bodyboard sendo divulgado, muita exposição para o bodyboard. Por que que você escolheu, por que que você de repente não optou por fazer o surf e ter o surf como a sua atividade fim? Então,
Aqui no estado, eu posso dizer que o bodyboard é mais forte que o surf, né? Por quê? Porque se você for pegar em números de títulos, o bodyboard trouxe muito mais títulos. A gente tem a nossa referência maior, a Neymara Carvalho, que é várias vezes campeão do mundo. Cara, o feito que a Neymara Carvalho fez para o esporte, eu não digo nem só para o bodyboard, mas para o esporte capixaba, é algo assim que para muitas outras modalidades vai ser inalcançável. A Neymara conquistou vários títulos mundiais, ela ganhou etapas em todos os cantos do mundo. Ela é uma rainha, onde quer que ela vá. Eu já pude ver, pude estar perto dela e ver essa idolatria dos atletas por ela em outros lugares do mundo. Então, assim, a representatividade dela é gigantesca. O surf ainda não tem essa representatividade que o bodyboard tem no Espírito Santo. E logo que meu pai e minha família, né, veio, que meu pai... Eu nasci aqui, mas meu pai foi transferido para Manaus, então eu fiquei 5 anos da minha infância em Manaus. Pegando onda na Pororoca? Não tinha contado nenhum com Manos, né? Eu fui para lá beber e quando eu voltei, que eu vi a praia, que eu vi aquela galera já praticando a modalidade, foi paixão, assim, de primeira, cara. Eu vi a modalidade, achei super interessante e aí, né, ganhei a primeira prancha. Aquele processo de se apaixonar pela modalidade, você ganha a primeira pranchinha ali, vai gostando, aí entrei numa escolinha, aí daí... A escolinha... A escolinha do Oswaldo, a escolinha do Secret, que era do Oswaldo Bissoli, né, que também era um atleta profissional super renomado. Que é radialista. Radialista. Famosíssimo, tem um programa aqui. Exatamente. Isso aí. Legal. Aí você optou por continuar no bodyboard mesmo. É, cara. Eu assim, desde que eu entrei nessa escolinha do Secret, os professores viram em mim algo... Um potencial. Viram algo diferente. Falaram, pô, esse menino tem algo diferente nele. E investiram em mim, assim, na parte de levar, vamos competir, vamos começar. E aí competição entrou na minha veia, sabe? Sim, o espírito competitivo acho que já tinha dentro de mim. E os professores só fizeram aquela virada de chave em mim. Sim. E aí, a partir do momento que eu comecei a competir, ter resultado e tal, aí foi... Qual foi a sua primeira competição? A minha primeira competição foi uma competição interna da escola do Secret e eu fiquei em segundo lugar. Só que na época eu tinha 9 anos de idade competindo contra atletas de 18, 19, 20, que também era atletas da escola de bodyboard. E aí ali eu já falei, opa, né? Os meus pais também sempre me apoiaram muito, minha família. Todo mundo na praia, todo mundo torcendo. É, isso aí, essa vibe aí. Legal. E depois, qual foi a primeira competição que você saiu do estado para competir? Aí, né, fui evoluindo, competindo o circuito estadual. E assim que eu fiz 12 anos, com 12 anos, foi quando a mãe deixou eu começar a ir pra praia sozinha, né? Começou a ter mais autonomia e confiança de que eu iria e voltaria são e salvo pra casa. E aí o Gordinho, que todo mundo conhece, o Gordinho do bodyboard, fez uma excursão para uma competição no Rio, na BBI, um antigo circuito da BBI que formou grandes atletas. E aí eu fui competir lá e voltei de lá com a vitória. Na etapa da BBI. Aí, dali o que você sentiu na hora, cara? O que você sentiu na hora que você... primeiro participando de uma coisa assim e depois, pô, campeão, voltando campeão. Cara, vencer é uma sensação, assim, muito recompensante, né? Que você se dedica, né? O atleta, ele dedica. Apesar daquela época eu ainda ser muito novo e não saber tanto ainda quantificar, assim, a recompensa de vencer, cara... A partir do momento que eu venci o primeiro campeonato, aquilo se tornou um vício. Eu queria sentir aquela sensação em todas as competições que eu participasse. Então, assim, foi uma competição que marcou porque ela engrenou em mim esse espírito de, pô, eu quero ir lá e quero vencer. Eu não quero só competir. Eu tenho isso muito em mim hoje em dia. Eu sou muito competidor. Os atletas que competem comigo hoje sabem que eu não desisto até acabar a bateria. Eu posso estar perdendo de muito, mas eu vou correr atrás até o fim. E isso... Né, durante essa minha carreira, aí, esses 20 e tantos anos de carreira que eu tenho, me trouxeram muitos resultados. Como é que é a preparação, cara? Como é que você se prepara para uma competição? Ó, basicamente, hoje o meu treino para competição é musculação, funcional e água. Todo dia você vai para água? Não vou todo dia, porque é o que eu estava conversando com ele ali fora. Nem todo com dia. Com tampinha? Não, não é com pack, não. É com ele. Nem todo dia a gente tem condição de surf. E aí, nesses dias que a gente não tem condição, aí academia. Eu vou pra academia, faço funcional, um treino mais voltado. Mas você tem como fazer uma programação? Porque a condição do mar, às vezes, você não consegue saber como é que hoje tá. Em dia, sim. Hoje em dia, as previsões são muito assertivas, né? As previsões, os sites de previsão de ondas são bem assertivos. Eu já consigo dizer se depois de amanhã eu vou conseguir pegar onda. Se vai ter um balanço no mar. Então, é bem assertivo mesmo. As boias marítimas... A previsão de onda evoluiu muito nesses últimos tempos. Então dá para fazer um planejamento. Dá para programar bem.
Mas aí você treina todo dia? Como é que é a sua semana? Como é que é seu mês? Você tem que treinar todo dia? Como é que é isso? Agora eu não fico full bodyboard. Como eu estava te dizendo, agora eu acabei de me formar em educação física também, então é uma carreira nova que eu estou investindo bastante. Então eu já estou dando aula de particular de bodyboard, eu já tenho 2 alunos particulares de bodyboard. Uhum. Eu abri o meu CT agora de aulas coletivas de bodyboard também, que é a minha escola de bodyboard, na Praia de Itaparica, lá uhum. na Praça dos Ciclistas, ali é todo sábado. Inclusive, convidar vocês que estão assistindo. Legal. Se quiser aprender o bodyboard, quiser aprender uma modalidade nova, vai lá, faz um experimental lá na Praia de Itaparica, depois da Praça dos Ciclistas, sábado de 7 às 8. Legal. 7 horas da manhã é muito cedo, não? Nossa, já tá tarde demais. É mesmo? Você acorda cedo todo dia? Acordo cedo. Que horas? Normalmente 5 horas da manhã eu já tô de pé. 5 horas da manhã já tá de pé. É. Mas assim, focado no seu treinamento, alimentação, sim. musculação, treinamento físico, tudo isso? Sim, sim. Alimentação, eu posso dizer que de vez em quando a gente, né? De vez em sempre a gente dá aquelas fugidas. Toma altos puxão de orelha da minha nutricionista, mas assim, a gente tenta. Mas no restante, na parte restante de treino, de físico, sim, eu sou um cara bem dedicado, eu posso te dizer que... E que tipo de preparação você precisa fazer especificamente para o bodyboard? Musculação é o quê? É perna, é braço? Então... É o quê? Na musculação, eu não foco tanto na parte de força. Eu gosto mais de treinar potência, né? Que é a força aliada de velocidade. Porque o bodyboard... Explosão. Explosão. Porque o bodyboard é um esporte muito explosivo. A força, a potência que a gente gera para entrar numa onda, aquela explosão ali, não adianta você ir lá para a academia e só fazer um treininho, né? Aquele treininho meia boca, você tem que fazer um treino voltado para potência, explosão. É você mesmo que faz seus treinos? Sim, hoje em dia eu periodizo meus treinos. Porque você se formou em educação física, sim, né? Então, imagino que você tenha estudado especificamente, exatamente. Dedicado especificamente a isso. Me dediquei muito para aprender essa área da educação física, né? Da prescrição. E hoje em dia não só faço esse treino comigo, mas com meus atletas também. Você passa esse mesmo treino que você faz ou cada um tem não treino na mesma diferente? Intensidade, né? Dependendo do nível do atleta, a gente vai... Como é que isso faz diferença na hora da competição? Você que é um cara competitivo, como é que isso faz diferença na competição? Faz diferença na parte da recuperação muscular, né? Porque numa competição, por exemplo, uma etapa do brasileiro, que é um campeonato longo, são 3 dias de competição, você entra na água por dia umas 3 vezes, 4 vezes, são 4 baterias, então... Entre uma bateria e outra, se você não tiver uma boa recuperação, já aí você já perdeu. Na hora da bateria, se você de uma onda para outra, você não tiver uma boa recuperação, tem situações de marcação, tem situações em que você tem que entrar mais rápido que seu adversário na água para você obter a prioridade de escolha de onda. Então, tudo isso ali, faz a diferença. Você vê que o seu treino faz a diferença ali naquela hora ali. E o que faz o atleta do bodyboard ser um campeão? São as manobras, é a forma de pensar, é a forma de escolher onda, é a quantidade de manobras que ele faz, a quantidade de ondas que ele pega por bateria. O que, que faz o cara ser campeão? Tudo isso que você disse, somar tudo isso que você falou, escolha de onda, qualidade nas manobras, quantidade de manobras. Mas o que, que vale mais? Porque a gente sabe, no surf, eu estou te falando porque a gente tem mais referência do surf, que tem campeonato que é, sim, transmitido, a gente vê na televisão, teve Mundial agora, Pipeline foi transmitido, coisa não sei o que e tal, É legal ver o mar, as ondas, do jeito que forma e tal. Mas o que, que faz mais diferença? É uma manobra? É uma onda bem escolhida? É o que você sabe que vai fazer? Essa aqui vai me dar a nota que eu preciso. Bom, no bodyboard, então, assim, eu posso dizer que as manobras acrobáticas são as que fazem mais a diferença, né? Que são o quê? Backflip, aéreo, ARS. São essas manobras que têm mais rotação, giros, né? Cambalhotas, que a gente chama. Uhum. Essas manobras, quanto hoje em tiver, dia... São as manobras que vencem campeonato. Então, para você ir para uma competição, você tem que estar com essas manobras na mão. E o que, que significa isso? Você treina isso? Treino isso diariamente, muitas vezes durante uma sessão de treino. Muitas vezes, repetidamente. Dá para fazer? Dá para fazer com as condições de mar que a gente tem? Todas. A gente tem que, é o que eu falo com meus atletas e eu uso isso para mim. Eu tenho que estar preparado para fazer isso no mar de 10 centímetros e no mar de 10 pés. Eu tenho que estar preparado, porque eu não sei como vai estar o mar no dia da competição. Isso. Então, eu faço uma inscrição e eu tenho que estar preparado para chegar no dia da competição, ganhar o campeonato naquela condição. Porque eu sou um atleta pesado, eu sou um atleta de 80 quilos, mas os meus adversários hoje em dia, a nova geração, está chegando com atleta de 60 quilos. Então, se a gente... É uma tendência isso, do esporte? Biotipo, não pode dizer que é uma tendência.
vão ter atletas, vão ter sempre atletas mais pesados. Eu sou um atleta pesado porque eu já treino há muito tempo, né? Eu já ganhei massa muscular bastante, mas quando eu comecei lá atrás eu era levinho também. Uhum. Eu incomodava. Com 12 anos, com 12, 13 anos? Com 13, 14 anos. E os atletas que hoje chegam na profissional e estão competindo comigo estão nessa faixa etária, de 19, 20, 21. Então são atletas bem novos, né? Você tá com quantos anos? Eu tô com 36. Pô, você já tá um tempão nessa batalha aí, né? Já, eu sou atleta profissional desde 2001. Você ganha grana com isso? Desde 2001. Desde 2001 que eu sou atleta profissional de bodyboard. E você vive disso desde 2001? Sim, desde de viver mesmo, de sustentar a minha família de bodyboard, deve ter aí uma década, uns 10 anos que meus patrocinadores, premiações mas eu sou um cara que eu trabalho também com bodyboard, eu vendo pranchas, acessórios, eu tenho minha marca. Então, assim, você tem que ser multi... Você é chique pra caramba, bicho. Você tem sua marca. Eu tava pesquisando de você lá, digitei lá no Google, apareceu uma prancha com a sua marca. Pô. Sim, a sua prancha, né? É, eu já tive alguns patrocinadores que fizeram shape com o meu nome. É. E agora eu tô entrando numa marca nova, que eu ainda vou contar qual é, ainda legal. Não divulguei na minha rede social. Opa, beleza. Beleza. E uma parceria nova que vai dar muito o que falar em 2022. Um shape novo, uma marca nova, materiais novos, então... Uhum. E como é que é, cara, para você? Porque você é um atleta. Você tem que pensar na sua preparação, na onda, no campeonato que você vai, na sua alimentação. É nisso que você tem que pensar. E como é que você faz para viver disso, tendo que pensar na parte comercial, em buscar patrocínio, em correr atrás? Como é que é isso? Como é que divide isso, cara? Esse é o grande desafio da vida de atleta. Isso é o que eu converso com a minha esposa todos os dias. Nossa, o tempo está curto, né? Eu tenho que tirar um tempo para ser empresário, né? Para cuidar das coisas de acessório da minha marca, a produção. Eu tenho que tirar um tempo para as vendas que eu vendo para os meus patrocinadores. Eu tenho que tirar um tempo para o meu treino. Eu tenho que tirar um tempo para os meus alunos. Então, eu procuro, através de planners, durante a semana, estar dividindo meu tempo Mas certo. Mas como é que você conseguiu chegar aos patrocinadores ou os patrocinadores chegaram a você? Porque é isso aí que vai te dar grana para se sustentar, sim, né? Sim. Você pode ter lá a premiação das competições, ok, vai ganhar uma grana e tal, mas acabou a competição, acabou a grana. Você precisa se sustentar, né? Sim. E como é que você começou a correr? Como é que chegou isso para você? O primeiro patrocinador, como é que foi? Cara, o primeiro patrocinador é uma história muito legal. Eu tinha 12 anos e naquela época saía muito em jornal, né? Periódico, os resultados das competições. Então, ali eu comecei a juntar os poucos resultados que eu tinha e colar, né, e fazer tipo um currículozinho de papel, coisa que hoje em dia já nem existe mais. Exatamente. E aí, você imagina, eu, um menino de 18 anos, saí no Polo da Glória levando esse impresso em várias lojinhas. E aí, né, vários nãos, normal, só que eu era criança que tinha um sonho e eu fui atrás. E aí, um dia, eu estava ali em Coqueiral... E aí eu vou dizer o nome da loja, até porque ela não existe. À vontade. Porque ela não existe mais hoje. Pode dizer. Do meu grande amigo do Cromado, que foi um grande incentivador da minha carreira. Eu fui na loja dele, a Natividade. Uma loja que tinha em Coqueiral, ali na subida da praia ali. Uhum. E levei. E aí, cara, ele viu em mim ali algo que os outros não tinham, né, visto. Não tinha enxergado, né? E aí ele falou, cara, vou pagar suas inscrições, Lucas. Vamos lá, vou pagar suas inscrições. E foi meu primeiro patrocinador, a Natividade. Investiu nas minhas inscrições, na época era um valor até assim razoável, tranquilo de patrocinar. Uhum. Eu faria o mesmo, inclusive, se eu tivesse uma loja hoje e visse um atleta naquela condição ali, com vontade, indo atrás, eu faria o mesmo também. Uhum. E aí deu certo, cara. Dali pra frente eu aprendi que você tem que ir atrás mesmo, não dá pra ficar esperando o patrocinador vir até você. Você tem que ser um atleta que tem que gerar retorno. E aí o tempo foi passando, eu fui aprendendo, né? Como que eu vou dar retorno pro meu patrocinador? É só tirar uma fotinha no pódio? É só isso? Acho que isso é pouco, não. Eu preciso gerar números para ele, eu preciso ajudar ele nas vendas, eu preciso um pouco mais sempre para que eu vire um atleta de valor para esse cara, uhum. velho. Então, e o que, aí... que você fazia para gerar esse valor? Era tirar uma foto com a roupa da marca? Eu sempre tentava, né? Tipo assim, pô, Não tinha rede social na não época. Não tinha rede social na época. Na rede social você pode fazer um monte de coisa, você tem um monte de opção para fazer, né? Isso. Mas aí, eu falava, cara, vamos criar um jeito, vamos fazer uma coleção de roupa voltada para a galera do bodyboard. Eu gerava ideias para que ele conseguisse, ali, através da minha ideia, gerar financeiramente retorno para ele. Inclusive, eu fiquei anos numa marca grande aqui do Espírito Santo, como atleta. Muitas ideias eu passei para os caras, a gente teve coleções de roupa de bodyboard, foi assim que a marca entrou no bodyboard e teve um resultado sensacional, porque é um mercado muito forte aqui, principalmente em Vila Velha, o bodyboard é um mercado muito forte, que tem uma demanda grande e pouca oferta.
Então, isso é, é um bom termômetro. É um nicho saber de mercado. Isso, exatamente. Excelente. Então, assim, eu dava altas ideias para esses patrocinadores meus. Pô, vamos produzir algo para essa galera. Tem a galera. Eu percebo de estar por dentro que essa galera sente falta de comprar uma camisa consome, com uma estampa. E consome, né? E consome. Uhum. Ó, e você pode falar o nome de todos os patrocinadores que quiser. Não tem restrição nenhuma, tá? Beleza. A gente está em casa. Pode falar. Falando nisso, quem são os seus patrocinadores hoje? Hoje, meus principais patrocinadores são a Erizos Brasil, que é uma marca chilena, que entrou no Brasil através... Como é que é o nome, desculpa? Erizos Brasil. Erizos. Erizos. É o quê? Roupa? É uma marca de... É uma marca de prancha, de acessórios de bodyboard em geral, desde prancha até roupa, até vestimenta mesmo. Uhum. Ela é chilena, né? E aí o meu patrão, o Léo Teixeira, ele abriu uma sociedade com a marca chilena e trouxe essa marca para o Brasil. Eles importam pranchas, acessórios e vendem e distribuem aqui. Uhum. E eu sou um dos vendedores da marca, além de ser atleta deles. Aham, uhum, entendi. E a Invert Style também é um grande patrocinador que eu tenho, que é o que me dá os acessórios, pé de pato, me dá uma condição também de venda bacana, de capitalizar bem. Aí eu tenho vários outros apoiadores que estão por trás disso, né? A R5, a Academia R5, que está comigo desde o começo da minha carreira, que me proporciona os treinos físicos. Tem a Fruteria Brasil, do shopping ali, do shopping Vitória e do shopping Vila Velha, uhum. Que é de um grande amigo meu também, que arca com todas as minhas inscrições, que hoje em dia são valores altos. E aí tem apoiadores, por exemplo, a minha nutróloga, que é a doutora Thalita, que ela está comigo aí no projeto 2022 agora para a gente ganhar tudo. Vai ganhar tudo? Vou ganhar tudo, a meta é essa. Eu não vou dizer que eu vou tentar, não, eu vou ganhar, porque né, a mente que comanda nossas ações. Né? É isso aí. E tem a minha quiroprata, que sempre que dá um probleminha ali, que eu chego meio entrevado, ela vai e me deixa leve. Então, assim, eu tenho uma equipe... Né? Tem uma equipe grande aí comigo. Cercado de muita gente, né? Cercado de gente boa e que quer ver os resultados, que estão comigo em prol dos resultados. Para o bodyboard, você precisa desse povo todo com você? É uma necessidade? Você precisava de mais ou precisava de menos? Cara, eu preciso. Não tem como dizer que eu não preciso dessa galera. Eu preciso e muito dessa galera. Eles que me mantêm no esporte até hoje, na verdade. Uhum. Como você disse, como eu disse também, eu tenho uma família que eu tenho que, né? Eu tenho que sustentar minha família, eu tenho meus compromissos de pai, eu estou em nenenzinha de 7 meses agora, então eu tenho meus compromissos. Então, sem essa galera, eu não estaria no esporte ainda, provavelmente eu estaria trabalhando em outra área, eu já sou formado em administração e agora acabei de formar em educação física, então eu preciso. Para me manter no esporte, você precisa ter uma equipe grande com você, trabalhando junto, patrocinadores chegando junto, né? E equipe de treinamento e tudo mais. Provas fora do Brasil, circuito internacional, como é que foi a primeira vez que você chegou num circuito mundial? Como é que foi, o que você sentiu na hora que você chegou? Qual foi o impacto que você teve? Cara, a primeira vez que eu fui competir fora do Brasil, circuito mundial, foi em Portugal em 2002. Eu tinha vencido uma etapa do Brasileiro em 2001 e ganhado um dinheiro bom, uma grana boa. Fala aí, na frente do microfone? Quem, eu ou ele? Eu? Tá bom. Eu tinha vencido essa etapa em Rio das Ostras, uma etapa do Nacional Rio das Ostras, e tinha ganhado uma grana boa para aquela época, R$6.000, se eu não me engano. O dólar ainda era uma moeda... Não era 2004? Tão... 2002. O dólar ainda não estava caríssimo. R$2, mais ou menos. Mais ou menos essa casa de R$1,90. É, R$1,80. Aí eu falei, pô, vou investir para ir nessa etapa de Sintra, porque essa etapa é a etapa mais tradicional do circuito mundial. Né? É a etapa famosa. Falei, vou para Sintra. E aí eu juntei com mais dois colegas que também tinham essa mesma vontade de ir aqui do estado. O Léo Cali, que é até aqui de Itapuã, atleta excelentíssimo. O Anderson Lima, também, que era um atleta lá da minha área lá. Eles já tinham se planejado para ir. Juntamos a Uri Valadão, que é campeão do mundo, baiano. E aí fomos nós quatro competir essa etapa de Sintra. E aí? E aí é até legal... Lá? Essa história de Sintra, a gente vai falar bastante dela. Porque Sintra é uma etapa que todo mundo sonha vencer. Por quê? Porque ela paga a melhor premiação, ela é uma etapa histórica no circuito, né? Etapa que tem muita história, e pô, o atleta que ganha ali, ele escreve o nome dele na história do esporte. E aí, isso a gente está falando de 2002, foi a minha primeira vez lá. Fui, competi, passei algumas baterias, mas não tive o resultado que eu queria. Né? Você chegou em que lugar?
Se eu não me recordo, eu cheguei no evento principal, porque quando a gente não é top do circuito mundial, a gente entra lá nas triagens do Qualify e tal. Se eu não me engano, eu nem consegui chegar no evento principal. Eu passei algumas baterias do Qualify e perdi antes de chegar no evento principal. Né? Mas foi válida a experiência. Na época, primeira vez, pô? Na época eu tinha acabado de fechar um apoio de prancha com o Guilherme Tâmega. Que é o maior nome do bodyboard. É o maior nome do bodyboard mundial, né? Ele é ex-campeão mundial, tipo, o maior nome do bodyboard. Eu considero o Guilherme Tâmega o maior ídolo do bodyboard para mim, do mundo, porque ele mudou o esporte, ele mudou a forma como se surfa de bodyboard. Então, naquela época, eu tinha conseguido o patrocínio dele, o apoio, né? Ele me deu umas pranchas, tava, falou, vai lá e ganha, não sei o quê. E ele tava lá também competindo, e foi bem bacana estar do lado dele lá, ouvindo ele, né? Podendo ter essa experiência. Mas eu não venci. E aí, voltei, continuei competindo no Brasil, ganhando campeonatos aqui, circuito estadual. Naquele ano, 2002, foi a primeira vez que eu ganhei um circuito estadual profissional. E aí, tá. E aí, por que eu falei que essa história de Sintra é legal? Porque a gente está falando de 2002, e fui outras vezes para essa etapa de Sintra, pelo menos mais umas 4 vezes competi, e era maior perrengue. A gente saía daqui para ir competir Sintra, a gente dormia na praia. Que isso, cara? Hotel, não tinha pousada? Não tinha condição financeira mesmo, a verdade, seja dita, era essa. A gente ia com pouquíssima grana, e aí chegava lá, a gente, pô, ou come bem, ou se hospeda. Ou se hospeda. Aí a gente falava, mano, vamos dormir nas tendas do palanque, né, da competição, que era uma estrutura bem boa, a gente ia. Eu tinha um amigo em Portugal, eu tenho um amigo em Portugal, que ele sempre dava essa guarita, levava uns colchão, pra ele era uma aventura, era férias de verão dele, então pra ele tava nem aí, só que eu tava indo pra competir, eu tinha que dormir bem, eu tinha que descansar, dormir bem, se preparar, e aí ele dava todo esse suporte de carro que a gente precisava pra ir, né, ia jantar, almoçar e tal, só que a gente dormia na praia de noite, e aí eu fiz isso durante uns 3 anos, cara, lá em Sintra, de ir, dormir ninguém na praia, ninguém via isso não, cara, ninguém via, pô, vocês vão dormir na praia, bicho. Cara, essas histórias assim, eu vou te falar, já dormi muito na praia pra competir. A galera acha que é mole ser atleta, não é, cara. Você precisa ter disciplina. E aí, em 2013, aí a gente já tá falando aí de 11 anos depois da minha primeira ida, eu fui pra Sintra competir na etapa do Mundial e eu venci, cara, a etapa do Mundial. Como é que foi, bicho? Cara, eu venci um atleta que é considerado até hoje o melhor do mundo, o Pierre Luz Costez, o francês. Foi a sensação assim, cara, foi um dos eventos mais importantes da minha carreira. Junto dessas outras duas etapas do Mundial que eu já conquistei, essa etapa ela foi assim marcante na minha vida. Você dormiu na praia nesse nessa etapa, não. Né? Nesse, em 2013, eu já estava com uma estrutura um pouco melhor de patrocínio, né? Já te proporcionava um... Nessa etapa, eu dormi na casa de um amigo que morava em Lisboa, mas assim, era moto trampo também, porque ele morava em Lisboa e Sintra é como se fosse uns 40 minutos de Lisboa. Então, todo dia a gente ia para Lisboa, era uma viagem, todo dia. Todo dia tinha que voltar de Lisboa para Sintra para competir. E lá em Portugal, nessa época do ano que acontece a competição, só vai anoitecer lá para 9 horas da noite. A Europa é assim. Né? Então, a gente ficava tipo de 7 horas da manhã até 8 e meia, 9 horas da noite na praia. Aí era o tempo de fazer a viagem, chegar em casa e apagar. E já acordar no outro dia, 5 horas da manhã, pra fazer tudo de novo. Mas até aí tudo bem, eu tava dormindo numa cama. Pô, um teto, né? Evoluiu, né? Evoluiu. Caramba, é verdade. E aí essa etapa foi muito legal, cara, porque eu já tava na véspera, do meu casamento. Eu não tinha dinheiro pra nada. Não sei como é que eu ia casar, mas a data tava marcada. Nem aliança eu tinha. Que isso, cara? Mas eu ia casar. Você pediu sua esposa em casamento sem aliança, pô? Eu ia casar, Tava com fé que ia dar tudo certo. E aí eu fui pra essa etapa, cara. E aí eu ganhei a etapa de Sintra, que pagava muito bem na época. E foi uma etapa que não fez só a diferença na minha carreira, mas na minha vida pessoal também. Eu consegui, através dessa etapa, construir minha casa. Né? Consegui... Como? Veio grana de patrocínio? Não, a premiação da etapa mesmo. Pô, você construiu uma casa com a premiação? É, eu na verdade, nessa época, eu já estava morando atrás da casa da minha mãe. Né? Que já tinha uma estrutura pronta. Mas as paredes ainda eram de reboco, né? Você então, terminou a casa. Eu tinha que ajeitar a casa pra gente ir pra dentro dela, né? Casados. E aí, cara, foi muito importante pra mim, assim, essa vitória, porque foi em cima do Pierre. Aquilo ali me colocou meu nome
Sim, de fato, entre os melhores bodyboards do mundo, me deu uma notoriedade bacana. Dali para frente eu consegui fechar outros patrocínios, eu fiquei mais visível. Com valores maiores. Exatamente. Né? Então, Sintra, assim, essa etapa que eu fui lá em 2002 foi, é um lugar que é especial no meu coração por isso. Porque eu tenho uma história longa nesse lugar, né? Foram muitos anos indo lá tentando vencer, batendo na trave às vezes. O Mundial são quantas etapas? Normalmente o circuito mundial gira em torno de 6 a 8 etapas por ano. Por temporada, né? Você ganhou 3 numa mesma temporada? Não, o máximo que eu consegui numa temporada foi em 2009, que eu venci 2. Eu venci o Caterine Melo Pro, que foi em Santa Catarina. E eu venci o Peniche Pro, que foi lá em Portugal, na Península de Peniche também. Foi em 2009. 2009 você ficou grandão, então. Foi um ano que eu entrei para os top 16 do circuito mundial. Eu não era top, eu estava indo competir no circuito mundial, batendo na trave direto. E nesse ano, ao vencer essas 2 etapas, eu fui revelação do circuito mundial e entrei nos top 16 do circuito. Você falou que o seu objetivo esse ano, 2022, é o circuito brasileiro, né? É o brasileiro. Você não tem mais ideia de ir para o circuito mundial, fazer parte do circuito mundial? Então, a galera me cobra muito, a galera ainda fala assim, pô, Nogueira, você, cara, você ainda... Você tinha que estar no circuito mundial ainda e tal. Você tem... Hoje, o pessoal considera que o meu surf é mais polido do que na época que eu competia no circuito mundial. Em termos de técnica, de experiência e tudo mais. Eu também concordo, sim. Só que eu estava fazendo uma faculdade, o circuito mundial demanda muita coisa de você, tempo, né? Você imagina que numa etapa de circuito mundial são 10 dias de janela. Você tem que viajar para lá e ficar 10 dias para competir. Aí você... fica 10 dias longe da família, perde faculdade. Tudo. Mas aí não... é coisa de atleta, né, cara? Foi o que você escolheu, né? O atleta é assim. Naquela altura do campeonato ali, de quando eu saí do circuito mundial, que foi 2015, eu tracei um projeto. Falei, pô, agora eu preciso de uma... Preciso fazer uma outra faculdade, porque é que eu tinha feito anteriormente, não era o que eu queria seguir na minha vida. Então eu falei, pô, vou... Tava na cara, né? Pô, atleta de bodyboard, né? E, na verdade, até uma curiosidade. Eu sou formado em administração porque eu tinha o patrocínio da faculdade. Eu precisava de uma graduação porque, pô, eu não ia perder uma oportunidade dessa que o esporte abriu para mim, né? Com certeza. Qual foi a faculdade? Foi administração de empresas. Não, mas aonde? Na Novo Milênio. Novo Milênio. É. Eles me patrocinavam desde a época de escola, desde do ensino médio. E aí, quando eu... finalizei o ensino médio, eles me ofereceram uma bolsa de estudo para a faculdade. Eu falei, cara, não posso desperdiçar uma oportunidade que a modalidade está me dando. E o bodyboard fez isso comigo, abriu muitas portas na minha vida e até hoje abre, né? Então, sim, eu não podia desperdiçar. E com aí, certeza. Naquela época, era o curso que tinha mais, assim, como é que eu posso dizer? Os cursos que tinha não me interessavam tanto quanto a administração, que até hoje eu te digo que me ajudou bastante assim, a gerir minha vida, tempo. Ensino, né, cara? Ensino é sempre importante, né? Aprender é sempre importante. Mas aí quando deu 2015, que foi o último ano que eu competi no circuito mundial, eu falei, pô, agora eu preciso cuidar da minha família, eu preciso traçar um novo objetivo de vida. E foi quando eu pensei na faculdade. Falei, e aí, cara, é difícil conciliar a faculdade, a família e tudo isso ao circuito mundial. Mas eu sabia que eu não ia parar, que eu não ia me aposentar, que eu conseguiria ainda conciliar com o circuito estadual e o circuito nacional. Conseguiria dar retorno para os meus patrocinadores, ainda competindo a nível nacional. E por esse tempo eu fiquei sem competir no circuito mundial. Na verdade, competi algumas etapas do circuito mundial que aconteciam no Brasil. Essas eu sempre competia, né? Mas agora, esse ano aí, eu tenho um projeto, como eu ganhei a etapa... Como eu ganhei no Itacoatiara, né? Esse aqui. Não, como eu ganhei o título estadual do ano passado, eu ganhei uma passagem para o Chile. E vão ter 3 etapas do circuito mundial seguidas no Chile. Então eu estou mirando de competir. Esse ano? Esse ano, essas etapas do Chile. Eu já estou com esse projeto aí, estou conversando com os patrocinadores para ver como é que a gente vai fazer. E na sequência dessa etapa do Chile, dessas etapas do Chile, já tem Itacoatiara. Etapa do Mundial em Itacoatiara. Então, você pode correr 4 do Mundial. Eu posso correr 4 etapas do Mundial em pouco espaço de tempo, assim, entendeu? Então, assim, esse ano pode ser que eu chegue junto no Mundial, assim, fortíssimo também. Como é que é esse ambiente de competição no bodyboard? Como é que é a resenha com as outras pessoas? Tem gente mala, tem gente legal? Como é que é isso? Cara, eu acho muito legal. Eu acho que a galera do bodyboard tem uma vibe muito boa, assim. Da mesma forma que você vê o surf ali, que os caras são super unidos também, né? Eu acompanho muito surf, eu gosto de surf também. Você surfa também? Eu brinco. Se me dá uma pranchinha, eu sei me divertir também, em pé.
Mas a mesma vibe ali que a galera do surf tem, o bodyboard tem também. É uma galera bem unida e sempre que a gente está junto é resenha nas competições. Óbvio, é uma modalidade individual. Na hora que eu vou competir contra você, acabou, né? Acabou a amizade. Eu quero te vencer, você quer me vencer. Mas saiu da água, aperta a mão e tá tudo bem de novo. É divertido, cara. Mas e as histórias? Tem história que você lembra aí dessa galera quando você foi para fora ou quando você foi para outra parte do país? Ixi. Tem alguma que tenha te marcado mais, te chama a atenção? Nossa, tem dezenas de histórias, mesmo? Centenas e dezenas. É, você já contou uma que é esse negócio de dormir na praia, que isso aí é sinistro, né? Pô, a minha primeira temporada no Havaí, por exemplo, uma história bem legal, conto isso pra galera. A minha primeira vez que eu fui pro Havaí, que foi na temporada 2008-2009, eu cheguei no Havaí, eu não falava nada de inglês, eu viajei com dois amigos daqui do Espírito Santo, o Erisberto, e na verdade era o Erisberto do Espírito Santo, e na época ele namorava a Jéssica Becker de Macaé. Fomos pro Havaí junto, combinamos tudo. Todo mundo bodyboard. Os três bodyboard. E já tinha outros amigos lá, bodyboard lá. Combinamos tudo, compramos uma passagem promocional, né? Que aquele esquema de economizar. Isso aí. Cara, a gente chegou no Havaí dia 31 de dezembro, 10h40 da noite. Que isso, cara. Era o nosso voo descendo e os fogos subindo. Tipo, era acho que o último voo que o aeroporto ia receber naquela noite, porque era Réveillon. Uhum. E aí foi mó trampo pra gente conseguir chegar no North Shore da ilha, porque o aeroporto lá em Oahu, né, que é a ilha onde tem as ondas, o aeroporto de Honolulu, ele fica num lado da ilha e o North Shore, onde a gente ia dormir, onde rola as ondas, pipeline, né, é lá do outro lado da ilha. E aí a gente não tinha alugado carro, não existe ônibus lá, na verdade tem ônibus, mas você não pode entrar de prancha, essa hora da noite já não teria mais ônibus. E aí, cara, os três sem falar inglês, chegando 10h40 da noite lá no Havaí. Fomos na única locadora de carro que estava aberta. Você imagina que, né? Nossa. Se eu sou o único, meu preço eu boto onde eu quero, né? É. Aí, a economia do avião foi toda embora. A economia que a gente fez no avião, exatamente. E aí, eu tinha um cartão de crédito que, graças a Deus, eu levei, porque os outros dois viajaram sem cartão de crédito. E eu tinha, né, um cartão lá que eu tinha autorizado para emergência. Já tive que ir. A primeira hora na Havaí já foi emergência. Já tinha que alugar um carro. Alugamos um carro por um dia. Caríssimo, caríssimo. Assim, uma coisa absurda, assim, tipo... Se eu não me recordo, na época a gente alugou o carro, foi por uns $350 a diária do carro. Nossa. Muito caro. E aí alugamos o carro, beleza. Deu certo, conseguimos o carro. E agora, como é que chega no North Shore? E nessa época não tinha GPS. Esquece, era plaquinha, aí aquelas placas em inglês, freeway, highway, não sei o quê. Cara, foi assim, muito engraçado. Que hora vocês chegaram? Vocês chegaram, né? Nós chegamos. Porque o Erisberto, esse capixaba aqui, ele até dá aula de kitesurf ali na praia, hoje em dia. Ele também... Em Itapuã aqui, não? Não, em Itaparica ali. Ele já tinha ido uma temporada anterior, então ele tinha uma vaga... Memória fotográfica de onde saía e a freeway que pegava. Uhum. Conseguimos. Depois de errar, algumas vezes. Algumas vezes. A gente foi chegar, pra você ter ideia, no North Shore, que normalmente você demora uns 30 minutos do aeroporto até lá, a gente foi chegar no North Shore, tipo, 4 horas depois que a gente... Que isso, cara? 3 horas e meia depois que a gente tinha pousado. Pô, vocês passaram, então, o Réveillon dentro do carro, né? Não, o Réveillon a gente passou esperando mala, tipo... Mó trampo. E aí, quando a gente chegou no North Shore, a gente não tinha lugar ainda pra ficar. Porque a gente ia chegar lá, ia ver com a galera do Brasil, onde que cada um ia alojar. Só que, cara, tava todo mundo louco. Era Réveillon, cara. Tipo, galera, a gente ia falar com a galera... Happy New Year, não sei o quê. Tipo, mó loucura, tá ligado? Aí eu falei, mano, eu cansadão, cheio de mala, prancha, aquelas coisas... Jéssica também já morta, o Beto. Galera, vamos parar em Sunset, eles têm toda a praia ali que é famosa, eles têm tipo um estacionamento assim, né? Uhum. Como se fosse um parque, tem um chuveiro, um banheiro. Falei, vamos. Tem uma estrutura básica, né? Uma estrutura bacaníssima. Vamos parar dentro do carro, nós mesmos, a gente dorme do jeito que dá. Resumindo, dormimos nós três dentro do carro, com as malas, com tudo, sentado assim, né? Tipo, e aí dormimos.
Eu me lembro que nesse ano, eu e o Beto, a Jéssica nem quis surfar porque ela estava morta. Nós fomos os primeiros a surfar no Havaí em 2009. Não tinha ninguém mais na praia, né? Não, porque a gente acordou, a gente não conseguiu dormir direito. É. Sentado, cansado, amarrotado dentro do carro. Quando deu 5 horas da manhã, a gente já estava... Vamos surfar. É. Tava no Havaí, pô. Tava primeira vez no Havaí, doido. É diferente mesmo, Havaí? É, cara, eu acho que... É o que eu falo, todo mundo merece conhecer o Havaí um dia. É diferente, cara. É diferente. Quem surfa, e quem não surfa também, que gosta de ver coisa bonita, tem que ir no Havaí, porque é lindo. Pra quem surfa, é imprescindível ir lá pra você sentir o power das ondas, o espírito, daquela vibe do surf que existe na ilha, assim, né? É especial, cara. E tem aquela coisa do preconceito do local com os caras de fora também? Você conheceu gente? Existe. Você conheceu gente local lá? Como é que foi isso? Eu tive a oportunidade de conhecer alguns locais, mas assim, o localismo ele é real na Havaí, né? É um localismo que eles impõem e você... Não pode surfar aqui? Não. Se você quiser, não vai é ter que surfar jeito. Aqui? Eles são caras, eu considero que os havaianos são caras super educados, a partir de que você não pise no calo deles. Se você souber chegar no pico... for disciplinado, você vai surfar boas ondas, inclusive com o apoio deles. Eles não são pessoas egoístas. Agora, o problema é que tem muita gente folgada, né? Que vai do mundo todo surfar na onda dos caras e acha que vai pegar, tipo, todas as ondas. Aí, realmente, os caras têm que... Tem uma hora que eles têm que fechar a casinha ali. Você viu alguma treta dessa lá? Cara, porrada é todo dia. É mesmo? Porradeiro? Você viu porradeiro mesmo? Pipeline, a porrada come todo dia. É mesmo? Todo dia. Porque é muita gente. É. São 100, 200 pessoas surfando na mesma onda, que quebra uma direita e uma esquerda, backdoor e pipeline, backdoor. Então você imagina que são muitas pessoas surfando, e muitas das vezes acontece a situação de um rabeirar o outro sem ver. Só que, pô, um havaiano não vai perdoar. É get out, se você quer não sair, meu irmão, nego, desce o cacete em você, filho. É mesmo, bicho. Porrada você viu, come. Você viu isso acontecer? Porrada come. É mesmo? Porrada você come. Nunca tomou porrada lá, não? Graças tranquilo, a Deus, tranquilo, chega pianinho. Não, eu sempre cheguei, porque, cara, eu acho que assim... Eu sempre fui um atleta muito... Eu respeito as pessoas, assim, aonde quer que eu chegue, eu quero conhecer quem é o local, eu não vou chegar indo pro pico logo, passar pelo local e pro pico, eu vou sempre sentar embaixo do local pra ver qual é. E sempre soube chegar e sair. E graças a Deus isso, né, me proporcionou aí nunca apanhar na Havaí. Qual foi a melhor onda que você já pegou? Foi Havaí? Foi, cara, pipeline? A melhor onda que eu peguei, Havaí, Puerto Escondido, no México também. Já peguei ondas incríveis lá. Eu acho que essas duas aí são... Mas aí, México, você não foi para competir. Havaí também você não foi. Você foi para competir? Fui para competir. Todas as vezes que eu fui no Havaí, eu fui para competir. E a vez que eu fui no México, eu também fui para competir. E você saiu bem? Como é que foi? No Havaí, o meu melhor resultado, que eu valorizo muito, né, por se tratar de pipeline, foi uma 7ª colocação. Eu cheguei numa semifinal do Pipeline Pro. Mas aí você não acha que você acaba prejudicado pelo seu treinamento? Porque você treina aqui, né? Você treina aqui em Vila Velha, no Espírito Santo. Você falou, cara, tem picos que dá, não sei o que, tá, mas não é a mesma coisa que o Havaí, não, né? Não, não é. Mas você não sente, não faz falta isso, de repente, num período de preparação, você sair para surfar outras ondas? Sim, sim. Inclusive pelo fato de que naquela época eu não investia tanto em fundo de pedra. Porque aqui hoje, no estado, a gente tem muitos fundos de pedras que tem ondas power, assim, de verdade. Onda de verdade, que assim, a maior parte da população capixaba não faz ideia das ondas que quebram aqui, ó. Né? Aqui em Vila Velha. É verdade, não faz não. Não faz Vê ideia. Vê o que tem na praia. Vê o que tá quebrando ali na praia, né? É. Então, os corais que a gente tem pra fora aí, já hoje em dia te proporcionam uma condição de surf que sim, você consegue treinar para esses tipos de onda, pipeline... E as ondas do circuito mundial. Mas naquela época lá atrás, eu não investia tanto nessas ondas como eu invisto hoje. Na temporada de ondas, eu vou muito para essas bancadas, né? Mas aí você tem que ter uma estrutura também. Tem que ter uma lancha para te levar, um barco Algumas pra te não. levar. Algumas a gente vai remando. É, no 40, remo? 40 minutos para chegar. 40 minutos remando, surfa 2 horas e aí volta mais 45, 50 minutos remando. Que isso, cara. É Faço demais. Muito isso. É mesmo? Durante o ano. Faço muitas vezes. Vale a pena, bicho? Vale muito a pena. Por quê? Pô, se a galera for lá na minha rede social, vocês vão ter um gostinho do que são as bancadas capixabas. Então, vale a pena. A gente tem onda com potencial internacional aqui, ó. Na frente de Itapuã aqui tem uma, em Itaparica ali tem outra.
Aqui na Praia da Costa tem uma avalanche agora que virou fenômeno mundial do Big Surf. Tem outro. Aqui. Então, você imagina. Em Vila Velha, a gente está falando... Só em Vila Velha, a gente está falando de três ondas com potencial internacional. Então, hoje... Se, por exemplo, como agora eu estou já né, com essa mente voltada talvez a competir algumas etapas do Mundial, nessa temporada agora eu vou intensificar meus treinos nessas ondas. Aham, entendi. Para eu chegar no Mundial mais capacitado para enfrentar aquelas ondas lá, que são ondas grandes também no fundo de coral, entendeu? Então é mais questão de você ir cada vez mais se acostumando com o ambiente. Você gosta mais de onda grande ou de onda menor? Cara, eu sou um atleta que surfa todos os tipos de onda. Você não tem preferência? Não, não tenho preferência. Especialidade? Eu sou muito competidor. É, a galera... Eu tenho uns amigos que eles são especialistas em fundo de pedra. O NXF. Eles que descobriram e desbravaram a avalanche agora que explodiu pro mundo todo. Uhum. Né? E eles só gostam de surfar esse tipo de onda. Quando chega a temporada de ondas, né, de ondas de verdade, eu sempre fecho com ele nas barcas, né, de surfar essas ondas e tal. Mas quando começam as competições, saem os calendários, eu viro a chave. Eu viro a chave e foco em fundo de pedra, em fundo de areia, perdão. Eu foco em surfar na Barra do Jucu, no Lé, na Praia de Itaparica aqui. Então eu tenho uma disciplina de que, pô, eu vou competir, eu preciso treinar na onda desse tamanho. Eu vou treinar. Mas, pô, vai ter um swell grande, vai ter altas ondas no fundo de pedra, eu não vou perder a oportunidade de surfar aquela onda lá. Então eu vou também. Entendi. Então, num mês eu treino em ondas grandes... em fundo de pedra e treino em areia, em marola, dependendo da situação. Igual aconteceu esse ano passado agora. A gente teve uma temporada com muita onda boa, muita mesmo. Ano passado foi especial, assim. Muita ondulação chegando uma atrás da outra, sem parar. E aí, até a metade do ano, eu foquei muito, como não tinha um calendário decente ainda, né? As federações, a confederação não tinha lançado o calendário ainda. Eu foquei em produzir vídeos, fotos para meus patrocinadores, nessas ondas aí, uhum. São Paulo. Quando deu mais ou menos ali para julho, agosto, saiu os calendários, né? Que foi quando liberou da segunda onda Isso. do Covid, foi quando liberou para ter evento e tal. Eles lançaram um calendário curto, mas lançaram. Aí, opa, aí foi eu virei a chave. Aí eu parei de ir para essas ondas e fiquei treinando só em fundo de areia, fundo de areia, fundo de areia. A galera até me chamava às vezes, pô, vou surfar lá no D2, que é onde, né, da alta zona. Falei, pô, galera, não... Eu vou treinar, foco, eu foco. Vou treinar. É. Eu vou treinar porque na competição eu não vou pegar aquela onda, eu vou pegar essa onda aqui. Então, e aí é disciplina, né, cara? Você precisa ir se organizando e treinando no que você precisa treinar. Você falou dessa relação que você teve lá com Portugal, com Sintra, você foi algumas vezes e tal. E Nazaré, você nunca pensou em surfar Nazaré? Cara, a última vez que eu fui em Portugal foi em 2013, que foi quando eu ganhei a etapa de Sintra. Nazaré ainda não era famoso? Ainda como é hoje, assim, das ondas grandes. Só quem é português... Cara, não é onda grande lá, é uma onda não, aquilo descomunal, lá é, bicho. Aquilo lá é fora do comum. É. Mas aqui, a Nazaré explodiu de uma... Acho que menos de uma década pra cá que explodiu no cenário de big wave, de não sei o quê. Nazaré era muito pouco falado naquela época. Né? Quando eu ia pra Portugal lá, você quase não ouvia, na verdade, a galera falar de Nazaré. A galera falava de vários outros picos de Portugal, mas... Nazaré mesmo, eu não conheci, então eu nunca criei essa curiosidade de ir para Nazaré. Mas hoje, obviamente, se um dia eu voltar a Portugal, eu vou querer ir lá conhecer, é certamente. Mesmo? Mas você vai pegar onda daquela lá, bicho? Não, impossível. De bodyboard, sem estrutura, não dá, não. É pedir para morrer, né? Pô, bicho, um monte de água daquela. Sem um jet ski, um barco para te buscar, se der ruim, como é que você vai? Eu tenho família. E outros lugares de ondas grandes, por exemplo, Jaws, Mavericks, você foi algum desses, não? Não, eu nunca tive em Jaws, em Mavericks, não. Nunca surfei esse tipo de onda, não. Mas você tem vontade de surfar esse tipo de onda? Cara, gigante? O bodyboard hoje está começando a se especializar nesse tipo de onda, né? Inclusive materiais, a gente não tem materiais específicos para esse tipo de onda, tipo surf. Os caras, para surfar essas ondas, os caras botam chumbo na prancha, para a prancha ficar pesada e não ficar quicando. O bodyboard ainda não tem essa linha, sabe? Uhum. A galera é especialista em surfar ondas buraca, tubo. Mas ainda há um começo de um cenário da galera começando a se desenvolver para surfar esse tipo de onda. E, sim, se um dia eu tiver a oportunidade com uma estrutura boa de resgate e tudo mais, quem sabe, né?
Desafio, a gente sempre gosta de desafio, né? Sinistro, bicho. Sinistro, é. Não. São ondas que você precisa ter uma estrutura, né? É. Inclusive o avalanche aqui, ó, se você pegar, a gente não precisa ir longe, porque o avalanche, que a gente está falando aqui, que é na Praia da Costa, entrou no cenário de ondas grandes do Brasil. Mas a gente está falando de onda grande de verdade. São 15 pés de onda que quebra aqui, cara. Ali, do lado dele dos pacotes. Se você não tem uma estrutura de jet ski, de barco, uma galera que, pô, se der ruim, vai te levar rapidamente para a areia, fazer um resgate decente, é perigoso, você pode morrer ali. É, então você precisa ter uma estrutura para fazer esse tipo de loucura, né? E aí, aqui em Vila Velha, já existe essa galera que já está com essa estrutura aqui para esse tipo de onda, já tá, já tem barco, lanche, jet ski, mas se eu tiver a oportunidade, sim, quem sabe um dia surfar um Jaws da vida. Eu tenho amigos que já pegaram onda em Jaws, o Magno Oliveira, que mora no Havaí, que é lá de Guarapari, Já pegou uma onda em Jaws enorme. O Maguinho tem uma onda dele de Jaws lá que deve ter uns 30 pés. Que ele conseguiu descer, mas você vê que a prancha dele não era para aquilo. Uhum. Só que o Maguinho sempre foi um cara destemido. Ele desceu, veio quicando lá de cima na onda. Bum, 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 bum. Botou reto, quase que a onda quebra na cabeça dele. Vai saber o que aconteceu se a onda quebra já na cabeça era, dele. Né? Não acha nunca mais. E aí, pô, sabe como é que ele entrou? Ele e o outro colega que entraram nesse dia para surfar foram sem equipe de resgate. Nada, porque ele, Maguinho, é muito doido. Os caras só foram, mas eles não tinham jet ski de pronto ali para recuperar ele, se desse ruim. Uhum. Eles estavam só com um coletinho meia boca e foram, tá ligado? Você faria isso? Não, não, né? Hoje, sem dúvida, de jeito nenhum, cara. É loucura. Aqui no Espírito Santo, a melhor onda que tem. Todo mundo fala muito de regência. Olha, essa que eu te falei agora, ela já está no cenário, já está no aqui, radar. Né? O avalanche ali nas Ilhas do Pacote já é a melhor onda do estado e, quiçá, do Brasil. É uma onda... Mas você já surfou em regência? Já, semana passada eu estava lá. É mesmo? Peguei altas ondas lá, segunda-feira passada, eu consegui, entre as aulas e outras, né? Uhum. Ajeitar para eu ir. Fazia um tempão que eu não ia, falei, pô, vou. Aí fechei uma barca com dois amigos, fomos, pegamos altas ondas em regência. Mais algum outro lugar no estado? Bom de onda? Os melhores lugares aqui do estado são regência, que você acabou de dizer, no norte do estado. Isso. Né? No sul, em Guarapari, a gente tem vários fundos de coral também bom, vários slabs que a gente chama, né, que são ondas em fundo de coral, vários, vários mesmo. Guarapari é rico, que é a terra do Maguinho. Inclusive, ele desbravou vários lá. A gente tem várias ondas lá. Mas aí tem que sair de barco, né? Tem que... Não, remando. A gente é meio doido, assim. Gente, para ir atrás de onda, a gente mete braço na água e vai. Eu te falo que eu tenho milhas e milhas de braçada para fora aí, de tanto que eu já fui para essas ondas. A gente vai remando mesmo. E em Guarapari você tem umas 5, 6 ondas incríveis. E aqui em Vila Velha, como eu disse, tem o D2, o Coral do Céu ali, que é espetacular, o Coral do Céu, que é do lado da Ilha das Garças, ninguém dá nada, e é uma onda nível Havaí. Então, assim, as melhores ondas estão aqui pertinho da gente aqui, ó. Regência é a mais longe, que a gente tem que fazer empreitada, de acordar às 3 horas da manhã, né? Dirigir até lá exatamente. E tal. É uma empreitada, é uma viagem, né? É, ou se não, ir antes, né? Ir um dia antes, ficar hospedado lá em Regência. Tem uma estrutura pequena, tem pousada boa lá já hoje. É, exatamente. A gente, inclusive, semana passada foi e estava meio com medo ainda, porque não sei se você acompanhou o que aconteceu com a estrada lá nas últimas duas semanas atrás. Detonou a estrada, a chuva? Aquela enchente que teve em Minas Gerais... Desceu toda pelo rio. A água desceu, alagou tudo. Pelo Rio Doce, Ficou... A estrada onde a gente passa de carro era um rio. Ela já tem uma... A estrada ali já tem uma época, um período do ano que ela já... Porque o rio enche e acontece isso mesmo. A estrada fica tomada. Mas agora a vantagem é que a estrada é asfaltada. Antigamente era barro, não, né? Não, a estrada é asfaltada até Barra do Riacho. Depois disso é a estrada de chão. São aí não, uns mas 30 km. Mas eu tô falando de Linhares para Regência. Ah, onda, sim. Você indo pela rodovia e você chega em Linhares e entra para a Regência, sim, né? Sim, sim, sim. Ali é asfaltado, a estrada é asfaltada, sim. Mas antes não era, não dava para passar. É, não. E a estrada é do lado do rio mesmo, sim, ela vai do lado do rio, tem umas plantas da Petrobras lá, não sei o que aí. E tal, mas é do lado do rio. Encheu o rio, encheu a estrada. E há 3 semanas atrás aconteceu isso, essa enchente de Minas desceu, a estrada tava, os moradores de Regência estavam levando mantimento de barco para a vila. Sim, aí eu perguntei para os amigos que moram lá, que tem pousada e tudo. E aí, já está dando para passar de carro já? Aí eu fiz a empreitada e fomos lá. Mas para o sul do estado não tem lugar bom de onda? Cara, o mais ao sul que a gente vai ter onda boa é ali por Guarapari. É. Porque chega ali, em Guarapari, a nossa geografia ela vai fazendo já o quê? Uma barriga, né? O Espírito Santo ele é meio barrigado assim, né? Então o que acontece? A parte de Campos ali, Campos, ele pega o swell de sul que entra, que são os swells mais...
como é que eu posso dizer, mais forte, swell de sul, sudeste, sul-sudeste, que são os que dão mais onda mesmo, assim, cresce, o mar fica grande, Campos, ela atrapalha. Então, aquela parte do começo do estado, o litoral inicial do Espírito Santo ali, ele fica meio na barriga. Ele fica na barriga. Então, esse swell, ele só começa a encostar ali de Guarapari até Regência. Até não, Regência não, até o norte do estado, né? Regência, Povoação, Pontal do Ipiranga. Tanto é que tem ondulação de sul que não pega pra gente aqui em Vila Velha, mas que pega lá em Regência, porque aqui em Vila Velha ainda é um pouquinho dessa barriga. Quando o swell é muito de sul, virado bem de sul, a gente praticamente não recebe nada de swell. Aí só vai bater lá na pontinha do estado, lá em Regência. Entendi. Só quando tem um pouco de influência de leste que ele entra aqui pra gente. Lucas Nogueira em 2022, campeão de tudo? Se Deus quiser, campeão estadual, campeão brasileiro e, se Deus quiser, das etapas do Mundial. É a meta. Pelo menos uma dessas aí eu quero muito. Assim, eu sei que, né, etapa do Mundial, o nível hoje do circuito mundial é algo surreal. Se você acompanhar aí os atletas, eu que acompanho na rede social, o nível dos caras é surreal. Surreal mesmo, assim. Você fala, cara, como é que os caras estão fazendo isso? Mas competição é competição, né? São 20 minutos você contra o adversário ali e... Só depende de tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer. Se você estiver num dia ali iluminado, a onda subir, não subir para o seu adversário, você fazer o que você vem treinando. E foi assim que eu conquistei as etapas do Mundial que eu conquistei, cara. Foram competindo contra atletas de altíssimo nível. Inclusive, a minha primeira vitória do circuito mundial, o Caterine Melo Pro, que foi em Santa Catarina em 2009, foi contra o Mike Stewart, a final. Eu contra o Mike Stewart, que é a maior lenda do bodyboard mundial, o cara que é 11 vezes campeão do mundo, havaiano. Uhum. Tinha 10 anos que ele não via no Brasil, e ele veio competir essa etapa em Santa Catarina, e aí eu fiz final com ele e venci, com a praia lotada, Tirou onda. Foi um dia assim, cara, que eu virei rei. Um dia inesquecível. Era um dia pra você não ser casado, né, bicho? Pra aproveitar. Aí aquele dia foi muito legal, cara. Ver a praia vibrando, assim, e a vitória contra o Mike Stewart, que é, né? A lenda viva. Hoje em dia, só pra você ter ideia, hoje o Mike tem 60 anos de idade e ele continua... 60 anos o cara tem? 57, quase 60 anos. Eu não sei ao certo não, mas ele tá com quase 60 anos de idade e ele continua em alto rendimento competindo no circuito mundial. Você quer chegar nesse ponto? Se Deus quiser. Disputando competição com 55, 60 anos? Cara, se não competindo, mas... Surfando. Faz parte da minha vida, né? É meu estilo de vida, na verdade. Nem legal. Um esporte mais, é um estilo de vida, né? E quem garante esse estilo de vida? Fala pra nós de novo, seus patrocinadores aí. Ó, hoje minha equipe é a Erizos Brasil, do Rio de Janeiro, né? A marca do Rio de Janeiro. É a Invert Style, que é uma marca americana. A Fruteria Brasil, que é uma marca capixaba, né? É a Clínica Bagatini, que é minha quiroprata. A doutora Thalita, que é a minha nutróloga com a Medfair, o Bolsa Atleta Capixaba, eu sou atleta bolsista do Bolsa Atleta Capixaba, tanto pelo município, tanto pela Prefeitura de Vila Velha, quanto pelo Estado. E a Academia R5 também, que está comigo há mais de 2 décadas, né, me cedendo espaço para treinamento físico. Mas quem tem uma galera ainda aí que eu tenho que falar. A minha marca, que também... Tá crescendo bastante. Como Reford. É que eu não Reford. E é isso aí, essa galera aí, cara. Essa galera aí eu tenho que agradecer. Tenho que trabalhar muito para continuar dando resultado para eles. E. Bola para frente, ser campeão. E vamos ser campeão. Legal. 2022 tá só começando. Lucas Nogueira, o melhor bodyboarder do Espírito Santo hoje? Ah, é muito soberba falar isso, né? Mas assim, em termos de título. Eu acho que eu já cravei meu nome na história do esporte no estado, porque eu sou o atleta que contém mais títulos profissionais junto da Neymara Carvalho. A Neymara é Enéia campeã, capixaba profissional, se eu não me engano, Enéia são 11, né? 11 vezes. 11 vezes. E eu sou octa campeão estadual profissional, 8 vezes. Tá faltando aí pra pegar ela ainda. Né? Oh, difícil. Lucas Nogueira, valeu, cara. Obrigado pela conversa. Pô, eu que agradeço o convite.